Agora a gente vai pegar tudo a comida desse restaurante. Vamos lá, Rafinha, vamos roubar tudo. Eu vou começar pelas carnes. O que, que você vai começar? Eu vou começar pelo pão. Boa, garoto. Vamos roubar tudo, cara. GG, mano. Ó, eu vou roubar um pouco de queijo, um pouco de alface também. Ah, mano. Eu vou pegar pão porque eu gosto de pão, tá? Tá bom, eu vou pegar queijo, porque queijo é gostoso, cara. Eu amo queijo cheddar, queijo mussarela, todos os tipos de queijo. Eu acho que eu vou pegar as carnes também, porque eu amo. Ô, Rafa, você não acha que tá muito calmo isso daqui, não? É. Cadê o piano? Vamos procurar ele? Sim, mas antes deixa eu pegar o último pão, agora sim. Ué, cadê ele? Olha ele ali! Pai? Tá tudo bem com você? Pai? O que foi? Tá tudo mal comigo, porque esses ratinhos ficam pegando toda a comida da minha hamburgueria. E aí, eu perdi os meus clientes e eu não tenho dinheiro pra pagar o aluguel. E o gatinho comeu alguém. Rafinha, vem cá. Então, corre. Eu comprei esse gatinho pra atacar ratinhos. Calma, gatinho, calma. Deixa os meninos em paz, gatinho. Você tá sendo muito malvado. O que você acha da gente ajudar ele a fazer um burger? Não é pra você. Verdade, vamos ajudar? Vamos, vamos lá. Coloca aquela skinzinha lá. Beleza? Do coração. Fica aí, gatinho. Não ataca mais os ratinhos. Era o Witch UDP. Era o Ashley Shadow. Era o Pete. Como eu ia dizendo, gente? Já era minha hamburgueria. Pera. Pera. Por que que tem ratinhos cozinheiros na minha hamburgueria? Você contratou dois funcionários, não contratou? Contratei? Sim. Vai lá, Rafinha. Calma aí. Vocês vão me ajudar. Isso aí. Que legal. Tá, gente, pera. Eu preciso comprar mais coisas. Mano, cuida das carnes, por favor. Eu nem posso acreditar que isso tá acontecendo mesmo. Que ótimo. Ah, isso aqui tá verdinho. Aonde que eu coloco a carninha pronta? Rafa, coloca o queijo. Coloca dentro do hambúrguer. Eu vou pegar o alface. Ó, essa carninha aqui em cima já tá pronta, gente. Ai, que legal. Vai, coloca o queijo, eu tenho fofinho. Ratinhos ajudantes. Eu tô muito feliz por isso. A gente consegue, ó. Só que é meio difícil. É bastante difícil. Pra mim também é difícil. Tá, é melhor você colocar. Queijinho. Vou trazer as carnes aqui pra você. Ah, não tá funcionando, gente. Ué. Não é só pra vocês, pra mim também não tá funcionando. Tá, tenta fazer no outro, então, nesse outro prato aqui. Tem algo de errado. É melhor a gente tirar esse prato fora. Cara, jogou no lixo. Eu joguei fora, ele não quer funcionar. É pra deixar com os ratinhos. Aí, agora funcionou! Agora a gente precisa de uma carninha. Vê se você consegue agora, ratinho. Eu acho que não, pai. Queijinho. Eu acho que é os ratinhos que estão bugando, entendeu? Eu consegui colocar o pão, não sei porquê. Colocou a outra carninha ali? É, coloquei. Funcionou a outra carninha. Agora precisa do alface. O alface. E daí, por último, o pãozinho. Pra fechar. Isso. Temos que ir rápido, porque ele já tá saindo. Tá, levei, do jeito Ô, que pai, tá eu mesmo. Pai, vou colocar a batatinha e pra agora, fritar. Eu levo na mesa? Qual que é o cliente? Leva pra mesa. Vê um cliente aí que tem. Tá aqui o seu prato. Caiu o prato? É pra... Esse daqui. Tô, Romy. Espero que você goste, Romy. Ah, não. Ah, não. Ele Dois falou que dinheiro. Não é o que ele pediu. Pai, ele tá chorando, pai. Eu vou colocar esse dinheiro pra eu ganhar. Ô, Biano, se você deixar eu pegar uma carninha, eu vou te dar uma surpresinha. Ah, claro que você pode pegar. Você tá trabalhando com a gente, então você merece o teu salário. Eu também. Você também. Pode pegar. Vem, é só me seguir. Eu sou esse que tá pulando. Ah, eu amo surpresa. Surpresa é muito bom. Eu acho que todo mundo ama surpresa. Quando é boa, né? Claro. É, realmente. Aqui tem dinheiro. R$5. Cincão. Que? Obrigado. Esse é o meu dinheiro. Pode nada Não, tá tranquilo, Rafinha. Ele vai levar pra gente. A gente pode guardar esse dinheiro pra juntar pra pagar o aluguel. Ô, gente, eu caí no lixo.
Já vou colocar os hambúrguer pra fritar aqui na chapa, galera. Espalha um prato aqui pra mim, por favor. Espalha um prato e coloca a batata e leva pro cliente. Beleza, galera. Nossa, eu falei tudo ao mesmo tempo. Espalha um prato. Coloquei a batata. É só isso o pedido do cliente? Deixa eu levar. Pode levar, fofinho. Leva aí. Trabalha em equipe. Eu tô amando essa equipe legal que eu tenho. Eu não consegui alcançar, o meu pulo é baixo. Peraí, deixa eu tentar. Tá aqui, Romy, teu prato com batata. Pera aí, Romy, que teu prato de batata caiu no chão. Aí, olha aí, ó. O ratinho serviu. Eu não sou comida. Eu já tô começando a preparar o próximo. Viada, as carnes tá queimando. Ai, meu Deus. Eu fui pegar a carne e peguei o Rafinha, o Dudu, Rafinha. Galera, mais batata frita. Como que tá as batatas? Essas aqui não tem como comer, então... Eu vou ter que comprar mais batata, galera. Você viu isso, Rafa? Ô, gente, como que compra batata? É nesse lugar aqui, ó. Aonde, ratinho? Aqui, ó. Ah, tá, aqui no fundo. Beleza, obrigado, galera. Abre já essa porta aqui que tem mais batatas. Abri aqui. Chamei o caminhão da batata. Tem mais aí dentro? Olha que beleza, vamos levar lá, galera, pra fritar. É, mas tá congelada. Mas não dá pra fritar daí? Dá. Vem, caixinha. Engraçado, quando vocês encostam na caixinha, ela fica travada. Você está colocando defeito na gente, é isso? Você não me ama? Eu tô colocando defeito na caixinha, não em vocês. Para de chorar, ratinho. Bom dia, ratinho fofinho. Mais um dia de trabalho. Ontem foi muito bom e hoje tem que ser melhor ainda. Ei, se vocês pudessem abrir a porta pra mim entrar, ajudaria muito, sabe? Tem um cara de estrela que ele é muito bom. E você tem que fazer um hambúrguer perfeito pra ele. Você pode fazer de qualquer jeito que você quiser. E ele tem que gostar, no caso, né? Calma, calma. Ele vai ser o hambúrguer... Ele que ficou... É? Eu nunca coloquei um pão tão perfeitamente bem, gente, fofinho. Gente, eu tô queimando! Obrigado pela ajuda. Dudu, deixa pra queimar depois. Vamos atender o super cliente primeiro. Vem aqui nessa água. Ui. Ai, obrigado, Romy. Ó, vamos combinar uma coisa. Ninguém pode queimar enquanto a gente tá fazendo um super hambúrguer. Combinado? Eu tava fazendo essas carnes aí pra você, cara. Tá, mas é proibido queimar, tá bom? Aqui tá quentinho, deixa eu aqui. Ai, tô pegando fogo. Vocês estão difíceis hoje, hein? Tem um super cliente ali e vocês estão brincando com fogo. Não se brinca. Mas ele vai sair daqui a pouco. Peraí, eu vou trazer a próxima carne pra ti. Ah, não. Quem jogou prato aí fui eu mesmo. Você. Ah, não, que eu joguei um prato em cima do hambúrguer. Três, dois... Meu Deus do céu! Tu deu um pão pro cliente comer. Eu tô cansado disso. Eu também. Eu desisto de hambúrguer. Adeus. Não precisa se jogar no lixo. Sai daí. A gente pode tentar abrir um supermercado, uma pizzaria, alguma outra coisa assim. O que vocês acham? Por que não uma hambúrgueria? Ah, não, hambúrgueria não. Adeus, mundo cruel. Não! Me taquei na fritadeira. O vídeo acabou, fica com Deus. Fica com Deus. Até a próxima. Tem dois vídeos do Rafinha na tela. Vê se vocês já assistiram. Isso aí, falou.